gente, só para avisar, o dia que a Sabrina vai dar um alô, pessoal. Sabrina que passou o curso essa semana, né? Sabrina dando um oi. Querida, quer falar alguma coisa? Já consegue, por causa do calor. Bom, rapidinho eu vou passar na programação da casa, deixa eu dar uma refrigeradinha. Quinta-feira aqui na Ibiza, Samantha Drag. E domingo aqui na Ibiza, primeira semifinal do Drag Ibiza. Vamos aplaudir mais uma vez Sabrina. Boa noite. Agradeço a presença de vocês. Agradeço também a Juliana, que se ativa sempre me dá uma oportunidade para mim aqui. Aqui foi uma das coisas que eu comecei a fazer show. E estou muito grata à Ibiza, porque como hoje em dia tudo a Drex são todas as vezes pelo YouTube, foi um dos vídeos aqui são meu, é um dos mais acessados. E graças a Deus me abriu muitas portas. E é isso, agradeço ao calor imenso de vocês, que sempre, quando eu venho aqui, me dava um super bem. Beijo da Micaela, que eu amo. E é isso, meu namorado já. Beijo. Obrigada. O que eu quero falar, agora que vai sair, só como se o namorado tentar lá no Brasil mesmo. Brincadeira. Mas tá bom, tá vendo aqui, gente. Parabéns, tá vendo?